Uma com a nossa visa, que de 2009, novembro de 2009 para 2014, eu estava com o conselheiro de Mike, e eu não quero dar anúncio, o qual é que está ganhando, porque você está escondendo o mestre em uma lei, mas agora eu vou brincar, se você tem lógica, você tem uma escala mais alta de amplenarei, e você dá 25% do budget, agora eu vou escapar o período de 57 luna, e maneira que estrica 660 mil florins como conselheiro de Mike. Pero contenta e não está, placa da suficiente para MST mais. Então, ela cambia seu contrato para vir a Horizon Consultancy, para vir a seu conselheiro. E, naturalmente, de lo qual, quando nós pedimos de agosto de 2004 para outubro de 2006, a maneira que estrica 442 mil florins de pueblo. Em total, vamos ver 1.1 milhão de placas de pueblo de pagador e balastem a baita de. Sem conta, é 574 mil florins que ela estrica. E agora nós add-on, para o qual com a minha visa, me deu um tapê ou capa jurídico, se você me mexer por aí ainda, o qual que cai de nos box está com o senhor Richard Arons, junto com o Horizon, estava tá organizador na Green Conference. E também de Europe Meets America. Para você está perguntando, quando você puntra, para não saber se está verdade. Ou que nós está assumindo isso aqui. E agora eu vou compilar toda a placa junto, nós vamos pedir quase 3 milhões de maneira que estrica de placa de pueblo, e agora que a papia junga bonita. Então, para relatar isso aqui na pueblo, a mim como meu salário na escola, quitando o turcos, lo durou 63 anos para poder chegar a placa que ela ganha aqui, trabalhando dia e noite. Mira que men, então, abo de menos de 8 anos, a estrica para aquele pueblo, sem conta sobre o qual que ela estrica como ministra, e o qual que ela estricando agora como parlamentar. Então, a mim da visa, isso aqui está o qual o senhor em Mantacana pede dispensa na pueblo da casa, e sabe que ela quer avisar que ela pediu despensa para que seu amigo não aproveitar de tudo em vez. Ela pediu desculpa para que seu amigo não, seu conselheiro de ouro, não estrica placa de balastro. E sabe que ela quer avisar. Então, pensei em avisar e me queda ilustrar com aqui para o povo compreender para aqui com Mike e AVP não pode mais. Passou, se não me back, não está volta a estricar, não está volta a ligar na work. Então, aqui está onde nós temos consciência desse povo que genera aqui não consegue misericórdia para placa. Turcos não está driver de placa, mas na piota para enriquecer não amigo. Não. Mas não acaba ainda, para sobrar, tem mais pontos na minha ideia mesmo com a nossa ponta aqui. E um está interessante, para sobrar, se me avisa, se o projeto aqui a criar 1.600 cúpia de trabalho, a melhor daqui não está queira, não me está avisando com aqui e 300 claridade para o povo. Se me está assim, 13 é verdade, me não está 300 coisas com uma visa a cair fechado, não, me está ponto passar e se me está 13 para o povo também sair e o povo está consciente. Nós tudo acorda com diferentes oradores na vinda da Green Conference. Nós acorda o Google Oculus, com de feliz memória, estrica 589 mil florins de povo. Para sua evolução, que se chama Boto Cabin, etc, etc.